Meu nome, na realidade, é Daniel Simões, né? Virou Daniel Gracie quando eu comecei a lutar MMA. Meu primo Renzo me botou pra lutar o Pride no Japão. Minha primeira luta foi no Pride no Japão como Daniel Gracie. E aí virou Daniel Gracie. Na realidade, eu cresci, todo mundo me chama Daniel Gracie, entendeu? Quando eu comecei a competir, mesmo a minha família falando pra usar o nome Gracie, eu não queria usar o nome Gracie, porque eu não queria que pensassem que eu tava tirando vantagem, né, do nome Gracie, mesmo não tendo o nome Gracie. Mas aí, quando eu fui lutar o MMA, aconteceu e aí ficou, entendeu? Mas eu conheci o Marcelo Bering através, claro, da minha prima Kirla, que era casada com ele, né? Foi mulher dele. E eu escutava muito falar do Marcelo. Eu conheci o Marcelo a primeira vez, vi o Marcelo a primeira vez brigando na praia do Quebra-Mar. E aí eu conheci o Marcelo. A primeira vez que eu vi o Marcelo foi dessa vez. E aí eu fiquei sabendo quem era ele, entendeu? Quando, depois, muito, muito depois, eu descobri que ele estava casado com a minha prima, com a Kirla, ele veio fazer uma visita, ele veio ficar, ele ficou na nossa casa, na Barra, no Rio de Janeiro. Ele já estava morando em São Paulo com a Kirla e veio ficar na nossa casa no Rio de Janeiro. Porra, aí, bicho, a gente conheceu o Marcelo, porra, eu fiquei apaixonado pelo caráter dele, né? Uma das melhores pessoas que eu já conheci na minha vida. O cara mais mão aberta, mais... Porra, fala aí, Fernando. Coração aberto, né? Não é nem mão aberta, é coração aberto. Não, coração aberto. O cara, bicho, na hora, virou, tipo, uma das... virou meu ídolo na hora, né? E eu e o Ryan, a gente ficava o dia inteiro com ele. Levava a gente pra praia, levava a gente pra surfar, entendeu? Ficava falando merda, ensinava porrada de besteira pra gente. Porra, o cara virou como se fosse o nosso pai. Quando ele voltou pra São Paulo, ele foi pra minha tia, pra minha mãe, e falou: eu tô levando esse moleque comigo. E era eu e o Ryan, né? E na época, eu fui, né? A gente foi, ficou, sei lá, uma semana, 10 dias, e eu voltei pro Rio e o Ryan ficou. E aí eu ficava indo e voltando, né? São Paulo, Rio de Janeiro. Mas, porra, aí fiquei treinando com o Marcelo. De repente, eu fui ficando mais em São Paulo do que no Rio de Janeiro, e acabou a gente mudando de vez. Eu e o Ryan moramos com ele naquela casa lá, né, da Chácara Santo Antônio, durante vários anos. E, porra, o nego não sabe do nível do jiu-jitsu Marcelo, né? Mas a gente viu o Marcelo fazer coisas que, se for explicar hoje em dia, não dá. Tipo, você pegar... Às vezes vinham uns caras que eram considerados os melhores do mundo no jiu-jitsu, né? E aí ele, vamos dar um treininho. Porra, o treininho era até sacanagem. Ele finalizava os caras 5-6 vezes num treino. Porra, eles pareciam iniciantes, entendeu? A gente viveu isso, mas aí você perguntou pra mim uma cena que me lembra do nível do Marcelo, né? Do nível de jiu-jitsu do Marcelo. Uma vez, a gente sempre ficava viajando São Paulo, Rio de Janeiro, né? Todo final de semana a gente queria ir pro Rio de Janeiro. O Marcelo botava a gente no carro e zarpava pro Rio de Janeiro. Porra, uma vez a gente fez uma viagem dessas aí de São Paulo pro Rio de Janeiro, e na época o Jean-Jacques era o melhor faixa preta que a gente tinha na academia. Disparado. Tecnicamente, fisicamente, ele era o melhor. Entendeu? E eu lembro a gente... Ele era mais velho também, Daniel? Ele era mais velho, né? O Jean-Jacques? Acho que bate idade como o Marcelo, né? É a mesma idade que o Marcelo. Só que naquela época o Jean-Jacques era o cara. Ninguém pagava. O Jean-Jacques ganhava tudo que é competição. O Jean-Jacques era o melhor, considerado o melhor da nossa academia, assim, na época, porque o Renzo ainda era faixa marrom, eu acho, entendeu? E a gente fez essa viagem pro Rio de Janeiro, e o treino, eu lembro, o treino acabava na academia meio-dia. E quem dava esse treino era o Jean-Jacques, às vezes, ou o Carlinhos. E nesse dia foi o Jean-Jacques que deu o treino. A gente chegou lá, meio-dia, a gente dirigiu de São Paulo, tá? Né? Pro Rio de Janeiro. Chegou no Rio de Janeiro, o Marcelo falou: pô, eu quero dar um treino. Vou lá na Barra Gracie. Chegamos lá, tava todo mundo saindo. A gente encontrou todo mundo na porta, né? Aqueles caixa-grossas todos que a gente tinha. Na época, a melhor equipe de jiu-jitsu do mundo. A Gracie Barra, naquela época, era a melhor equipe de jiu-jitsu do mundo. E aí, porra, o Marcelo falou: pô, acabou o treino. Todo mundo: pô, acabou o treino. Aí a gente ainda tentou convidar nego, né, pra subir e treinar. Aí todo mundo já indo pra praia. Acabava o treino, todo mundo ia pra praia. Aí o Marcelo falou assim: porra, vou lá em cima ver se tem alguém pra treinar. A gente chegou lá, não tinha ninguém. Tava o Jean-Jacques sentado, conversando não sei com quem. Aí o Marcelo falou: pô, foi todo mundo embora.
É, foi todo mundo embora. Ah, porra, eu queria dar um treino. Aí o Jean-Jacques parou, olhou pra ele e falou: eu treino contigo, põe o kimono lá, vamos treinar. Aí eu falei: caralho, aquele dali era o seguinte, era o meu professor no Rio de Janeiro, né, era o cara que todo mundo idolatrava no Rio de Janeiro, e o Marcelo, né, que a gente idolatrava em São Paulo. Falei: porra, esse treino, se eu tivesse filmado, é uma dessas imagens que ia ficar pra eternidade, que ia ficar aí todo mundo jogando na internet o tempo todo. Foi o treino mais bonito que eu já vi na minha vida. Não vai ter igual. Eu queria ter uma câmera hoje, um telefone. Se fosse hoje, eu ia levantar o telefone, ia filmar aquilo, ia ficar rico só com aquela imagem. Por quê? Não tinha nem... Eu não conseguia nem ver as posições. Porque era um tentando pegar o outro o tempo todo. Entendeu? Coisa tipo de... Eu vivi a vida inteira vendo os melhores combates de jiu-jitsu do mundo, né? Essa merda de hoje em dia que nego senta a bunda no chão e fica parado, entendeu? Esperando uma reação e ganhar por uma vantagem. Não. Naquela época era nego tentando finalizar um ou outro, né? O graal do jiu-jitsu era finalização. E, meu irmão, mesmo um respeitando o outro, o Marcelo e o Jean-Jacques, eles estavam tentando um pegar o outro. Bicho, foi bonito pra caralho. Foi o melhor treino que eu já vi na minha vida. Na minha vida. Eu nunca vi um treino daquele. Eu falo hoje em dia, eu acho que o Ryan tava comigo, mas eu não lembro se o Ryan tava ou não. Entendeu? Tinha mais ou menos umas 5 pessoas. E eu lembro, eu olhava pras pessoas, tava todo mundo com um sorriso na cara. Tipo, impressionado com o que eles estavam vendo. E eles rolaram, sei lá, por uns 40, 50 minutos. O Marcelo, lógico, não estava em forma, mas o jiu-jitsu dele era tão bom que ele conseguiu ficar... Eu nem lembro se um finalizou o outro. Eu não lembro. Mas o Jean-Jacques deve lembrar melhor. Eu tenho que perguntar pro Jean-Jacques. Porque, como eu te falei, tinha eu, mais uma pessoa, mais duas pessoas, o Jean-Jacques e o Marcelo. E, porra, foi impressionante. Aquilo ali foi o que marcou. Porque quando a gente foi para São Paulo, o Marcelo não competia mais. Então, na realidade, não tinha. A gente via ele treinando na academia, sim, mas não se testando com o cara no nível dele. E quando eu vi aquele treino, eu falei: caralho, tudo que eu falo do Marcelo é verdade. Eu não só tô falando porque eu sou fã dele, né? Porque eu sou discípulo dele. Eu tô falando e agora eu vi que realmente, na prática, ele provou isso, entendeu? Uma coisa que o Marcelo me ensinou, tá? E eu vou te falar não só o Marcelo e o Renzo. Se ele te ver, você começou a se movimentar no jiu-jitsu, ele bateu o olho durante um minuto, ele vai saber o teu jogo só de olhar no começo do teu movimento, entendeu? Do teu biotipo físico. E o Marcelo era assim também, entendeu? O Marcelo, ele olhava para uma pessoa só de olhar o biotipo físico, e o Renzo me ensinou isso também. O Renzo falava para mim: olha para o biotipo físico da pessoa, você já vai saber as qualidades técnicas da pessoa. E o Marcelo tinha isso, entendeu? Então, o Marcelo, quando ele começava, ele botava a mão no teu kimono e ele começava a sentir você, ele já pegava todo o teu jogo. Então, mesmo que ele não estivesse em forma, ele conseguia foder o teu jogo. E se você... Eu vou te falar que se você treinasse com ele a primeira vez, você ainda conseguia endurecer um pouquinho. No segundo treino, ele já tinha teu jogo no cérebro, na cabeça dele. E aí ele te fudia. Literalmente te fudia. Entendeu? Você tinha que treinar com ele todo dia para saber o que ele fazia e para meio que dar um treino para ele. Porque do jeito que ele se movimentava e como ele usava o biotipo físico dele, como ele reconhecia isso, o quadril dele era pesado para caralho. Meu irmão, ele passava a tua guarda, não tinha como tirar ele de cima. Não tinha como. Tinha que bater. Ele montava, porra, e ele não, cara. O Roger, hoje em dia, o Roger monta em você, meu primo Roger, ele monta em você, você quer bater só com a pressão da montada. O Marcelo era assim. Só que o Marcelo, porra, era baixinho e gordinho, entendeu? Então, era o jeito que ele usava o biotipo físico dele mesmo. Ele aprendeu isso, meu irmão, e ninguém conseguia, não tinha, eu nunca vi o Marcelo tomando escova. Nunca vi. Treinando com os melhores do mundo, entendeu? Então, isso daí que isso você é unanimidade falou... de todos que deram entrevista, né? Exato, cara. Você vê que todos que deram entrevista foram unânimes, todos falaram a mesma coisa. E para mim, o mais legal é o Daniel não ter participado da conversa, do bate-papo antes, e tá só eu, vocês e o Daniel aqui,
e o relato de todos é o mesmo, né? Para mim isso é fantástico. Pô, isso é impressionante. Ele com certeza ele estava luz na frente da época, muito mais. Se ele fosse um cara dedicado e que fosse um atleta, porra, com certeza ia ser o melhor do mundo na época. Com certeza. Eu acho que antigamente não tinha isso, porque o jiu-jitsu não era o que é hoje. Hoje em dia as pessoas buscam ser o número um, porque o jiu-jitsu está se profissionalizando, as pessoas estão ganhando muito dinheiro com o jiu-jitsu, elas podem viver só do jiu-jitsu. Antigamente não. Antigamente o cara lutava no máximo a Copa Company, ganhava lá a Copa Company, a Copa Ralph, ia montar a academia dele para dar aula. E foi o caminho que o Marcelo fez. Entendi. Né? Quer dizer, o cara encerrou a carreira dele como lutador, que era no máximo Rio de Janeiro, às vezes desafio Rio e São Paulo, um desafio, não tinha mais o que isso. Então, mas esses desafios eram porrada de rua, entendeu? E aí acabavam indo pro ringue. Mas o que acontecia a maioria das vezes? Acontecia uma porra dessa, quando o nego botava o nome do Marcelo, ninguém queria lutar com ele. Entendeu? Verdade. Essa que é a realidade. Hoje em dia, depois, é como o nego fala mal do Ryan, depois que o Ryan morreu, hoje em dia o nego fala, não, porra, eu desafiei ele várias vezes. Não, mentira. Toda vez o nego acabava se machucando, toda vez sentia uma desculpa e o nego não lutava com o Marcelo. Não tinha luta pra ele. Entendeu? Engraçado, Daniel. Vamos lembrar daquele desafio que teve em São Paulo, que o Renzo lutou e que o Ralph lutou, que o Marcelo teve a capacidade de trazer os caras antes na academia. Eu falei, Marcelo, como é que você vai trazer os caras aqui na academia, velho? Você vai sair na porrada? Não, meu irmão, porque se os caras ficarem sabendo o que a gente faz, eles não vão querer lutar. Então, eles vieram aqui para aprender como é que é o jiu-jitsu. E aí, cara, todo mundo treinando, fazendo corpo mole, os caras... Ele levou os caras lá para treinar, Paulo? Qual que... Não, porque os caras não sabiam. Agora. Não tinha registro do que era jiu-jitsu. Não tinha vídeo, não tinha nada. Nós estamos falando, então vamos só voltar então para o pessoal entender o contexto, tá? Nós estamos falando então do Vale Tudo que teve. É, eu não vou lembrar o ano agora. Primeiro Vale Tudo do Renzo. Primeiro Vale Tudo do Renzo. Eu acho que foi em 95, mas eu não tenho certeza. Eu acho que foi antes disso. Foi antes do UFC, cara. Foi antes do UFC. Tem no YouTube isso aí. Pô. Foi antes do UFC. Não vou lembrar, mas não tem problema. Depois a gente coloca o ano. O Ralf tinha 17 anos, 18 anos, alguma coisa assim. Foi um que até o Carlinhos veio. Não foi isso daí, Fernando? Todo mundo veio pra casa, lá na Chácara Santo Antônio. Todo mundo ficou na casa com a gente. Então vamos lá. Fernando, começa aí só o pessoal entender do que nós estamos falando. Antes, para preparar o Vale Tudo, vamos falar da nossa época, então. Que a gente só mandava carta, velho. Não tinha... Telefone era caro, nem todo mundo tinha telefone. Então, vocês vêm aqui um dia na academia para ver como é que é o jiu-jitsu. Aí, todo mundo começou a treinar, corpo mole, né, cara? Aí, os caras viram, começaram a rir da nossa cara. Eu falei, mas, Marcelo, e aí, cara? Os caras vão vir? Fernando, cala a boca, tu não sabe de nada. Vamos ver o que a gente está preparando para eles. Aí, os caras vieram, acho que o Norberto Serrano e o pessoal que lutou. Aí, o Marcelo, com toda a simpatia, viu como é que é, então... Nossa arte é essa aí, entendeu? É isso aí que a gente vai fazer contra vocês, não sei o que lá. E aí eu tô botando dois moleques novos pra lutar com vocês também, que vão vir do Rio de Janeiro, entendeu? Molecada crua, não sabe nada. Um era o Ralph, outro era o Renzo. Olha os cruz. Ah, caralho! Os caras chegaram a treinar ou só olharam? Não, treinaram. O Marcelo mandou os alunos fazerem corpo mole com eles. Entendeu? Uhum. Para não pegar, os caras acharam que o jiu-jitsu era fraco, né? O Marcelo era um gênio, né, cara? Ele articulava as coisas com uma maestria. Os caras não queriam aceitar a luta sem saber o que era, entendeu? Porque eles nunca tinham visto jiu-jitsu. Aí o Marcelo falou, não, sem problema, vai lá na academia que a gente mostra para vocês. Entendeu? Pô, Daniel, depois que os caras viram, os caras falaram, meu, vamos tocar porrada na cara desses caras, velho. Tocar porrada desses caras, exatamente. Cara, só agora, molequinho, eu molequinho, todo mundo molequinho, ali os caras falam, cara, né, os caras acostumados a lutar full contact, sentar soco na cara dos outros. Porrada, cara dos outros. Os caras, né, eram bons de detalhe, porrada. Não, o detalhe é que aqueles caras lá, eles não sabiam nada de MMA. Não sabiam nada de jiu-jitsu, mas eles eram bons de kickboxing.
Muito bom, era tudo campeão brasileiro. Tudo campeão brasileiro, campeão pan-americano. Tinha um que era vice-campeão mundial, o que lutou com Marcelo ou com o Renzo, não me lembro. Até a luta do Renzo. A luta do Renzo não foi muito rápida, até porque o cara fugia por baixo da corda. Conheço bem essa luta aí. Então, a gente ficava empurrando, eu ficava dando tapa no cara, cuspindo no cara, jogando o cara pra dentro de volta. Teve essa, ó, esse evento é legal. Eu lembro da luta do Ralf. Acho que a do Ralf não deu nem 2 minutos. Esse evento teve uma apresentação de defesa pessoal do Silvio com Murilo Bustamante e Fábio Gurgel. No intervalo das lutas, vocês podem dizer aí, vocês vão lembrar. Isso. Claro, lógico. Vocês sabem que todo mundo foi preso depois desse evento ou não? Sérgio Malandro, todo mundo pra cadeia. Tinha uns caras com uma bolsa de aposta. Não, tinha uns caras com uma mesa fazendo bolsa de aposta, né? Todo mundo foi lá e jogou dinheiro apostando no Ralf, no Renzo, no Marcelo, né? O que que aconteceu? Quando chegou no final, que, porra, os três ganharam, alguém viu os caras, meu irmão, com a mala de dinheiro saindo do ginásio. Grampearam os caras. Pegaram os caras. Não me lembro quem foi. Eu sei que grampearam os caras, né, meu irmão? Falou, pô, os caras fugindo com o dinheiro da aposta. Pegaram os caras e seguraram eles. Quando seguraram eles, estavam ameaçando os caras de porrada, chegou a polícia. E a polícia grampeou os caras também. E aí, meu irmão, começou aquela discussão. Não, é a bolsa de aposta, é a bolsa de aposta. Daqui a pouco, todo mundo começou. Não, eu botei dinheiro, eu botei tanto. E os policiais falaram, mas quem que botou? Vocês? Fica aqui. Os caras se entregando todo. Houve quando tinha 20 pessoas falando, eu botei dinheiro. O policial olhou para os policiais que estavam fazendo a segurança do evento e falaram assim, ô, vai todo mundo preso. Aí os caras, que preso o quê? É proibido apostar, meu amigo. Apostar aqui é ilegal. É jogo de azar, os caras. Exatamente. Oh, eu lembro que tava famoso, que eu acho que tava o Sérgio Malandro, foi preso. Sérgio Malandro foi o primeiro. Eu acho que foi o Sérgio Malandro que viu os caras fugindo com dinheiro. É, ele tava no auge, né, cara? Foi ele que viu os caras fugindo com dinheiro e grampeou os caras. O Daniel Sabá. Nossa, mas escuta. Não, tranquilo. O Daniel, você conviveu com os dois, Renzo e Marcelo, muito tempo, né? O Renzo, você tá colado com ele aí até hoje, né? E uma pergunta. A vida inteira. O Renzo, na realidade, o Renzo. A minha mãe e a mãe do Renzo são irmãs. A gente morava na mesma casa, a gente cresceu junto na mesma casa. Maravilha. Melhor ainda para responder. Para o pessoal de hoje, que vai ver esse vídeo hoje, entender, me parece, né, que as personalidades do Renzo e do Marcelo são bem similares, né? Porque o Renzo é esse cara aí que... Muito! Que todo mundo ama e tal. Muito, mas muito parecida. Muito parecida. O carisma, uma coisa o carisma que o Renzo, é impressionante. Uma coisa que o Renzo faz e que o Marcelo queria fazer também era unificar todo mundo. Fazer do jiu-jitsu uma família só, entendeu? E todo mundo amigo, todo mundo irmão. Esse era o sonho do Marcelo. E é o que o Renzo, na realidade, faz, né? O Renzo, bicho, onde o Renzo estiver, onde ele estiver, você vai ver que não tem uma pessoa que não queira estar do lado dele rindo e conversando com ele. O Marcelo era assim também. O Marcelo cativava qualquer pessoa. Porra, coisa que eu nunca pensei na vida. A vida inteira competiu contra a Allianz, competiu contra o Carson, competiu contra outras academias. Quando o Marcelo tava treinando para fazer a luta dele, quando o Marcelo tava treinando alguém para lutar, bicho, ele trazia todo mundo junto, todo mundo treinava junto, cara, como se fosse do mesmo time. Isso eu nunca vi ninguém fazer. Só eu escutei falar, eu treinei com o Hollis, né, com meu tio Hollis, fiz aula com ele quando era pequeno, eu e o Ralf, se eu não me engano, acho que não era todos nós, mas eu e o Ralf treinamos com o Hollis. O Hollis era a mesma coisa, entendeu? Então tem pessoas no meio do jiu-jitsu que tem essa capacidade de unificar todo mundo. O Marcelo era um deles, o Renzo é um deles, o Hollis era um deles, entendeu? A personalidade deles é muito parecida. Sempre que ele via pro Rio de Janeiro, ele ficava com a gente lá em casa. Mesmo quando ele não ficava lá em casa, ele ia lá muito, entendeu? Ele vinha visitar a gente muito. Quando ele casou com a Kirla, foi meio que uma... né? Tá bom, esse cara já é da nossa família, agora ele é oficialmente da nossa família, entendeu? Então, porra, como eu falo, eu queria que tivessem mais pessoas no jiu-jitsu como o Renzo e o Marcelo,
entendeu? Nosso jiu-jitsu hoje ia ser muito mais unido. E eu tenho certeza que o jiu-jitsu ia ser muito mais evoluído também do que é hoje em dia. Exatamente. O que eu tenho para falar, Marcelo, em relação a São Paulo, tá? Hoje em dia é muito engraçado, né? Porque naquela época o jiu-jitsu de São Paulo não existia, né? Antes do Marcelo. Não existia, não tinha. Era um jiu-jitsu como se fosse um jiu-jitsu japonês, né? Aquele jiu-jitsu bem, bem cru, né? Era mais judô do que jiu-jitsu. E por que os mestres de judô de São Paulo, a maioria eram os japoneses, né? Eram os melhores. Eles tinham o Neo-Asa, que era muito forte, que o chão deles era forte. Mas, como eu falei, era aquele judô meio japonês, né? E o Marcelo foi o primeiro a ir para São Paulo. Por quê? Porra, todos os professores de jiu-jitsu na época eram do Rio de Janeiro. Ninguém queria ir para São Paulo. Pô, quem é que quer ir para poluição, para, porra, cidade grande, sem praia, entendeu? O nego não tinha nem noção como é que era São Paulo. Pô, lá tem shopping. São Paulo tinha praia. Fala assim, não, que lá tem shopping. Deixa eu só dar uma parte aqui, senão depois eu tomo um puxão de orelha. Existia o jiu-jitsu em São Paulo pelo Pedro Metério, pelo Otávio de Almeida, mas eram academias muito fechadas. Pequenas. Muito fechadas. Né? E o acesso ao público era difícil, né? Não, mas o que eu estou te falando era um jiu-jitsu mais de defesa pessoal, um jiu-jitsu mais focado em defesa pessoal e preparar o cara para a rua do que para um cara para uma competição de jiu-jitsu. O Marcelo veio com uma pancada diferente, cara. Tanto que o Marcelo foi o tsunami no jiu-jitsu de São Paulo. Eu lembro, você fazia parte desse treino também, quando o Roberto Lage vinha com os atletas dele treinar com a gente. Eu que fazia o meio de campo, né? Era, o Otávio de Almeida vinha também, não vinha? Vinha. Vocês resumiram de forma perfeita. Já existia jiu-jitsu aqui em São Paulo, desde que existia no Rio, na verdade, né? Porque o Gastão veio logo depois. Só que o problema é que aqui ficou focado na defesa pessoal, naquela academia Gracie tradicional mesmo, né? Bem tradicional. Defesa de facada, defesa de paulada. É. Era isso, cara. E aí, eu vou falar no mundo imaginário, se não fosse os cariocas terem vindo pra cá, tá? São Paulo... Dá moral pra esses caras não, velho. Não, mas é verdade. Tá verdade. Eu sou de São Paulo, mas não tem jeito. Eu sou de São Paulo. Eu sou de lá, mas assim, ia ser incorporado pelo judô. Entendeu? Ia ser incorporado pelo judô, cara. Entendeu? Não tinha como. Entendeu? Que é o pai do Fernando ia incorporar uma parte, entendeu? Aí ia ter outra família que incorporar, ia ser judô todo mundo. É o seguinte, eu tive com o seu pai lá em 2018, o seu pai com o seu irmão, foi eu que fiz entrevista com ele lá pro filme, né? E ele falou isso daí, cara, isso daí, porque ele falou o seguinte, falou, pô, os caras, quando eu tinha academia de judô, acho que vocês já estavam lá na Pamplona já, tava lá na Pamplona. Era Pamplona lá, não era, Fernando? Meu pai tinha acho que 9 academias. Não, mas tinha uma, mas as maiores que era na Ana Rosa, depois tinha uma na Pamplona também. Domingos de Moraes, Angélica e Pamplona. Isso, então, lá na Pamplona. Ele falou que numa delas, eu não vou lembrar em qual, eu não lembro alguém do Gastão, eu não lembro quem, cara, ele não lembra. Na Angélica. Angélica. Ele falou, pô, ficava um cara me desafiando, né? E aí seu pai falou, ó, então pera um pouquinho. Ele foi na Confederação de Judô e falou, ó, o seguinte, ó, tô me desafiando, tá, eu quero aceitar o desafio. Os caras falaram, ó, se você aceitar o desafio, você tá expulso do judô, né? Então, o que que isso quer dizer? Parece que é uma coisa simples, né? Mas é exatamente o X da questão. Enquanto uma parte, né, do jiu-jitsu, né, que veio do Rio, só fazia isso, né? Quer dizer, os caras desafiava, lutava. O judô, eles suprimiram isso daí, né? Falaram, meu, você não pode lutar, cara. Você não pode, isso é coisa de bandido, isso é coisa de... Né? Então, eles, de um lado, eles perderam esse negócio de desafio, mas eles ganharam respeito. Por exemplo, todo pai queria colocar o filho no judô. Sim. Né? Eu acho que esse foi o diferencial do judô para ganhar mercado. Porra, né? A disciplina. Tá. E é o que nós estamos conseguindo resgatar agora. Minha academia está lotada de criança. Né, aquele estigma de bad boy, de brigador de rua, acabou. Não tem mais. Então, graças ao UFC, ao MMA, que foi um divisor de água dentro do jiu-jitsu, que as pessoas pararam de ter que brigar na rua, né, para fazer esse marketing negativo e trazer aluno para a academia,
E aí criou o MMA. Então, mas esse foi o divisor. Virou esporte, né? O Daniel e o Fernando, mas você vê como isso reflete a longo prazo. Porque nós estamos falando disso aí do pai do Fernando na década de 60, cara. Quer dizer, eles ganharam um puta mercado que ficou do 20 anos, eles ficaram tranquilos. Todas as crianças iam pro judô. Todo mundo, né, viu o judô como uma puta arte marcial nobre. Agora, pô, eu duvido que a mãe de algum, né, de alguma criança, vou falar um ano aí, lá por 95, ah, vou colocar meu filho no jiu-jitsu. Eu acho difícil. Cara, nunca, então, nunca. Eu sempre quis, e sabe quem é o único que sempre deu aula de criança e sempre fez um trabalho excelente? O Zé Beleza. Aham. Sim, sim, sim. Né? Ele é o único. Que mas era raro, Fernando. Era. Não, vou te não, falar o primeiro. Quer que eu te fale quem foi o primeiro? Era um leiga, né? Pessoa leiga. Deixa o Daniel primeiro a fazer isso. O primeiro foi o Reilson Grace. Reilson tinha uma academia dentro de um shopping, do shopping da Gávea. Na Gávea. Entendeu? E ele fez um programa de criança. E por que que... E ele falou... Ele teve essa conversa comigo. Eu trabalhei pro Reilson no shopping da Gávea. Você vendia guarda-sol lá? Eu era fantástico. Ele tinha de tudo. Não é? Bicho, era olha só. Mas olha só como é que é engraçado hoje em dia, né? Eu lembro todo mundo, quando eu comecei a dar aula lá, eu acho que eu era faixa azul. Eu comecei a ajudar na aula das crianças, em aula particular. O Charles dava aula lá, Charles, meu primo, irmão do Renzo, e o meu irmão, Ricardo, davam aula lá. Eu era o único moleque que ia lá e ajudava, né? Ajudava, fazia intro class e essas coisas. Eu lembro que todo mundo metia o pau no Reilson, porque ele, na época, fazia kimono vermelho, kimono amarelo, kimono azul, kimono preto, kimono rosa. E todo mundo fala, pô, aquela porra lá parece um carnaval, um monte de kimono colorido, né? Ele fica dando grau para as pessoas. É. Que palhaçada dar grau, né? Da faixa, botar grau na faixa. Não, chinelo, sacola, kimono, tudo com a marca dele. Até colchão d'água tinha. É. Que o irmão dele fazia colchão d'água. Canequinha. Né? O Carley fazia colchão d'água, ele comprava os colchão d'água e botava o nome dele. Tudo. Olha hoje em dia, bicho. Quem metia o pau no cara? Olha só, todo mundo fazendo a mesma coisa. Ele foi o inovador disso. E outra coisa é a seguinte, a ideia que ele falou de fazer botar o jiu-jitsu para criança dentro do shopping. Porra, os pais chegam, deixam a criança no shopping. A criança vai lá treinar jiu-jitsu. No shopping tem comida, segurança, câmera para tudo que é lado, polícia, ou seja, é o lugar mais seguro, menos perigoso que existe. E confortável, né? A criança. Ele foi o primeiro. Aí ele falava, eu quero que se foda que estão falando mal de mim. Enquanto eles estão lá, porra, vendendo o café da manhã para jantar, eu tenho a minha cobertura aqui na Gávea, entendeu? No Leblon. Ele já era dono de uma cobertura no Leblon. Quer dizer, foi o primeiro cara do jiu-jitsu a fazer dinheiro com jiu-jitsu. Com certeza. Isso daí é o que eu chamo jiu-jitsu para qualquer um. Entendeu? Isso eu chamo jiu-jitsu para qualquer pessoa. Porque é todo voltado para defesa pessoal. Ou seja, se você você é uma faixa branca de jiu-jitsu, começou a treinar, você está treinando há um ano. Você vai ali, você olha no programa na parede, você sabe o que ensinar. Então, na realidade, o que ele fez foi um sistema que é fácil de aprender, entendeu? E qualquer um pode chegar lá e dar aula. E o que é, porra, é impressionante. Por quê? Porque ele pode espalhar a academia no mundo todo. Isso é um negócio inovador que está todo mundo fazendo hoje em dia. Essa que é a realidade. O cara naquela época já tinha essa cabeça. Como businessman, né? De usar o jiu-jitsu para ganhar dinheiro. Entendeu? Mas todo mundo fazia o quê? Como o jiu-jitsu era um negócio para casca grossa, nego falava mal. Falava mal dele ter kimono de todas as cores. Falava mal dele dar grau na faixa dos alunos. Falava mal dele dar aula de defesa pessoal. Né? Na época era só tudo pensando o quê? Jiu-jitsu para competição e porrada. Era isso. É a diferença das gerações, né, Daniel? Porque tinha Rickson, tinha a galera que ia pra rua, Helson, e surfar da porrada, e ele que queria atingir a elite de uma outra maneira, né? De uma outra maneira, exatamente. E na realidade, você sabe, quando o Marcelo foi para São Paulo, essa também foi a ideia do Marcelo, mas não, claro que não, para fazer só o jiu-jitsu, defesa pessoal, o negócio. Ele foi pensando, bom, Rio de Janeiro só tem malandro, pobre, né? Caixa grossa, que só quer treinar, ganhar campeonato, sair na porrada na rua e ir pra praia. Entendeu? Ele pensou, aqui eu não vou fazer dinheiro porra nenhuma. Eu vou pra São Paulo, que é onde todo mundo trabalha.
entendeu? Um monte de empresário, pessoas que têm, né, no cotidiano da vida, vão precisar de jiu-jitsu muito mais do que aqui no Rio de Janeiro. E aí ele foi. Ninguém, nego falava, tá maluco. Eu lembro que ele falava que ele queria botar lavanderia dentro da academia e botar roupeiro, entregar o kimono com a malinha pronta pro cara. Ele sempre falava isso, sempre falava isso. Pensa, essas são ideias que hoje em dia tá todo mundo tendo, e nego tá vendendo essas ideias. Né? Tem gente vendendo as ideias. Aí é que tá. O Reilson, ele fez isso numa época que o jiu-jitsu era totalmente voltado pra competição e porrada. Entendeu? Então, os caixa-grossas faziam o quê? Falavam mal, criticavam, faziam. Riam, né? Tava na contramão, ele tava na contramão, né? Na contramão. Eu tenho uma matéria, que é bem conhecida da internet, que é aquela matéria do Otávio Mesquita, quando ele foi lá na academia. Já estava o Flávio. Pô, essa foi a última entrevista que ele deu. Então, isso que eu queria perguntar. Que ano que mais ou menos foi aquilo? Onde era essa academia? Então, foi na Training Club. Eu acho que foi 93, 90, acho que 93, antes do Marcelo ir embora pro Rio. Porque o que aconteceu? Hã? Era no Horácio Laffer. Horácio Laffer, lá na Training. Que o Marcelo me ligou, ele falou, Fernando, vem para cá, traz um chiquito aí que nós vamos dar uma entrevista. Aí chegamos lá, Otávio Mesquita, Roberto Lage, porque assim, o Otávio Rivolta treinava com o Lage. Era um companheiro de treino lá da academia do Otávio de Almeida. E o Rivolta era sócio do Otávio Mesquita. Isso, exatamente. Aí o Rivolta forçou essa entrevista, porque o Rivolta teve também a visão, falou, talvez essa seja a última entrevista do Marcelo. Aí nós fomos lá dar entrevista, e esse foi meu último treino com o Marcelo. Que eu rolei com ele já sem fôlego, suava. Nossa, parecia uma cachoeira. Ele suava pra caralho. Ele tava suando mais, né, cara? Aí treinei com ele treinou não, com o Não, tô falando de suando. Ele, nessa época, ele tava suando muito. É. Aí ele me deu um abraço, me deu um beijo e falou, caralho, você melhorou pra caralho, Fernando. Ó, isso aí foi logo depois do Ultimate. 93. Não, minto. Segundo, quando foi que o Renko Pardo lutou? 95. O Renko acho que é do segundo, se não me engano. Segundo. É. Renko lutou segundo. Porque o Renko Pardo veio ficar na minha casa. 94, olha, cara. 94. Olha a história de bastidor. O Ryan foi lá, acelerado, me deu um tapa no pescoço sem ninguém ver. Eu falei, o Ryan tá maluco? Caralho, que porra é essa? Tu tá treinando o Renko Pardo, eu vou meter a porrada em você. Eu falei, que treinando o Renko Pardo, cara? O Renko Pardo é meu amigo, fui viajar com ele, fui na casa dele. Vê lá que você vai ensinar jiu-jitsu pra ele, hein? Sim. O foi treinar comigo na Fórmula. O que eu bati naquele cara, eu virei de ponta cabeça, velho. Mas o Renko, a impressão que eu tive é que ele era bom de queda. Ele era bom de queda? Ele era faixa preta de judô e faixa de sambô, preta de judô e faixa preta de taekwondo. O pai dele foi o cara que introduziu o taekwondo na Europa. Mas ele se colocava como jiu-jitsu, né? Mas é por causa do jiu-jitsu europeu. Não, mas né? ele foi anunciado como campeão europeu de judô. Mas é mundial de jiu-jitsu. A impressão que eu tenho... JJIF. Não, era jiu-jitsu. J-U. Jiu-jitsu. A ação é JJIF. Jiu-Jitsu International Federation. Que eu fui lutar com eu, Fábio Gurgel, Jacaré, Telo, Kobayashi, Marcelo Matias. Era cara. Valide não foi também, Fernando? Valide foi em 94. 94, né? Ô, Fernando, o Fernandinho não era certo. Bom de queda? Esse cara não era bom de queda, pô? Muito bom. O fato é o seguinte, Renko, o Fernando bateu tanto nele que quando ele viu o Rocha, falou, pô, tô ferrado. Ele amoleceu. Ele amoleceu, velho. E ainda tomou uma dura do Ralph. Nós fomos um dia dar uma entrevista na revista Trip. E eu não sabia que era ele, o Renko Pardo e o Ralph. Cara, estacionei o carro, tô descendo do carro o Ralph. Cara, o Ralph parecia um buterrier, né, velho? Já veio pra cima. Filha da puta, o que você tá fazendo aqui, mutuca, não sei o que lá. E o Renko querendo dar mão pra ele, falando, nossa, eu te admiro, Ralph Gracie, que honra te encontrar aqui. E o Ralph xingando ele. Calma, Ralph.
vou dar entrevista com esse filho da puta aí, não sei o que lá. Calma, Rafa. Aí eu consegui contornar a situação. O Daniel ri, porque ele sabe como é que é. Nossa, aquele dali é o mais perigoso que tem. Cara, não tem conversa com o Ralf, cara. Não tem conversa. E ele queria bater no Renko Pardo no meio da rua, eu segurando, segurando. Aí consegui Magrelo, botar todo mundo. Magrelo com aquelas orelhas estouradas, narigudo. Porra, quem olha pra cara daquele maluco e não vai ficar com medo? Né? Cara, e pra fazer o Ralf sentar e dar entrevista com ele? As lutas do Ralf eram. Cara, que novela. 30 segundos, um minuto, cara, muito agressivo, né, mano? Porra. Muito, cara. Muito. Ele, até hoje em dia, ele foi dar um seminário na Academia do Renzo, né? Eu levei meus alunos daqui da Filadélfia, levei os alunos lá da Academia do Brooklyn. Aí, no final do seminário, meus alunos vieram para mim e falaram assim, vem cá, ele tem alguma técnica que não é para matar alguém? Meu irmão, o Daniel, tudo, mas deixa eu te falar uma coisa. Tudo que é jiu-jitsu que ele ensinou é pra machucar. Tinha uma posição que não era pra machucar. Deixa eu te falar uma coisa, cara. Eu não sei, eu posso ter. Cada um tem uma, né? Mas hoje, nos dias de hoje, 2020, se eu fosse o dono do jiu-jitsu, cara, o dono da federação, falou: ó, vocês tudo que estão com a bunda no chão aí, igual você falou. Vocês que estão tudo arrastando a bunda no chão aí, vocês vão começar a aprender jiu-jitsu é com o Ralf. É ir pra cima e resolver. É vai pra cima e resolve. Não tem que ficar... Não. Começou a luta, vai pra cima e resolve. Pode tomar uma porrada na cara? Pode. Mas, cara, é ir pra resolver. O que o pessoal de hoje tá precisando é do jiu-jitsu do mal. Exatamente. Não, mas os millennials entraram no jiu-jitsu também, né, cara? O Daniel sabe. O bando de CDF, de nerd que tem na jiu-jitsu, que fica no papelzinho... que fica anotando, acabou, velho. O nego não quer mais aprender com a cabeça, com a parte visual, parte sensorial do cara. O cara quer ficar escrevendo, velho. É, exatamente. O que aconteceu, como qualquer esporte que é globalizado, né, vai atrair tudo que é tipo de personalidade. E na nossa época, o jiu-jitsu não era um negócio para qualquer pessoa. O jiu-jitsu era só para quem conseguia aguentar o treino e conseguia aguentar a porrada. Não podia nem entrar mulher no tatame, Daniel. Disposição. Não podia entrar mulher no tatame. Mulher não podia treinar, velho. Era difícil. Não é que não podia treinar, mas era difícil, né? Então, as mulheres eu tive que bater cabeça com o Marcelo. Não, eu vou te falar que crescendo, né, aprendendo jiu-jitsu na Barra Grace, porra, a minha maior competição era uma mulher. Era uma mulher chamada Daniela, que até depois virou sócia do Riga, não lembro, mas ela, meu irmão, me metia a porrada, filha da puta. Me metia a porrada. E, porra, eu, meu irmão, meu sonho era um dia escovar ela. O dia que eu escovei ela, porra, fui pra casa e não consegui nem dormir de tanta felicidade. Na realidade, o cara que não aguentava o treino pra gente não era um cliente bom. A gente pensava, não, esse cara daí não vai sobreviver. Ele vai embora. Às vezes a gente mudava, né? A gente mudava totalmente a personalidade e a vida da pessoa, mas na realidade, o nosso objetivo era, tá bom, vamos foder esse cara. Se ele aguentar, ele fica. Se ele não aguentar, ele tchau. Mas é exatamente isso, cara. Hoje, meus alunos sabem, meus alunos casca grossa, eles sabem, pegou aluno iniciante, pegou aluno que não tá oferecendo perigo para eles, ensina, não escova. Ensina. Entendeu? Não deixa. Eu acho errado deixar escovar, deixar o cara fazer o que ele quiser, eu acho errado. Mas também, não mata o cara, entendeu? Deixa o cara ter a sensação... Não, antigamente os caras não ensinavam, eu não lembro de ninguém me ensinar nada não, cara. Ninguém me ensinava nada. Meu pai contou a primeira aula dele de judô pra vocês ou não? Não. Meu pai foi... Porque era no interior e não tinha tatame, né? Era em cima da palha de arroz com a lona. Meu pai tomou o seu enagê e foi botar a mão no chão, não tinha nem ensinado ele a cair. Arrancou o ombro fora. Ah. Ficou 2 meses parado, aí já queria amarelar, né? Meu avô falou pro meu avô, né? Ah, não vou mais, porque me machucou. Meu avô já pegou ele pelo cabelo assim que ele tirou o gesso e falou, vai. Que o Marcelo mandou a gente lá pra Maresias, atrás de um tal de Amushi. Não foi atrás, não. Você não lembra de como é que foi direito, não. O Marcelo mandou a gente com o Celcinho, porque o Amush queria pegar o Celcinho. Lembra o Celcinho Amaral? Ah, é isso aí. E a gente foi pra casa do Celcinho Amaral. A gente foi pra casa do Celcinho.
ficamos na casa do Celcinho, ficamos de segurança do Celcinho, né? Porque o cara andava com um monte de gente, os caras eram boxeiro e não sei o quê. Meu irmão, primeira semana em Maresias, porra, tá? Eu tô surfando na frente da academia do Celcinho, né? Aí o Ryan não surfava, o Ryan pega o jet ski do Celcinho e vai ficar rodando jet ski. Aí ele ficava vindo perto de mim e me dando banho, né? Com jet ski, me jogando água com jet ski, me jogando água com jet ski. Ninguém sabia que ele tava comigo. Aí os caras surfistas ali do lado começaram a gritar com ele. Ô, seu filho da puta, vai com essa porra pra lá e não sei o quê. Aí olhavam pra mim e falavam, porra, bicho, o cara tá quase te atrapalhando. Aí eu não falava nada, né? Fala meu primo, né? Os caras, porra, tinha uns 10 caras. Meu irmão, daqui a pouco ele começou a tirar reta com jet ski pra cima dos caras e passar por cima da prancha de todo mundo. Porra, eu falei, eu não vou, eu vou sair se rolar alguma coisa na areia, né? Não for estar dentro da água. 10 caras que estão dentro da água, porra, eu tô fudido, né? Eu remei por fora e fiquei esperando ele. Daqui a pouco, meu irmão, ele vem, bum, para o jet ski na areia e fica chamando os caras pra areia, né? E ninguém saía. Meu irmão, daqui a pouco o Celcinho vem e fala assim, ô, Ryan, porra, na frente da minha casa, meu, na frente da minha casa tu vai me fuder. Os caras sabem onde é que eu moro. Não sei o quê. Os caras estão surfando todo dia. Tem um monte de local. Porra, a gente volta pra dentro da casa. Começamos a fazer churrasco, né? Daqui a pouco toca o telefone da casa. A empregada vem e fala assim, quem é o Raya? Quem é o Raya? Quem é o Raya? Aí eu olhei e falei, cara, é ele. Telefone pra você. Quem era? Marcelo. O Ryan pegou o telefone. Não fiz isso, não. Não, já tô sabendo, não sei o quê. Meu Marcelo deu um esporro. Seu filho da puta, tu vai queimar meu nome aí, não sei o quê. Eu já ouvi falar que você tá passando com jet ski em cima dos outros. E, porra, isso num final de semana, né? Aí, acabou que, naquele final de semana, o Ryan pediu pra dirigir o trator do Celcinho. O Celcinho tinha um trator. Tá? Ryan pediu pra dirigir o trator. A gente vê um carro, o Celcinho falou assim, para. A gente tá em cima do trator do Celcinho. Olha o cara tá ali, fumando, na frente da praia. O Ryan, aonde? Já começou a desviar o trator na direção do cara. O Celcinho, não, pelo amor de Deus, você não pode fazer isso, Ryan. Não pode fazer isso, é o caralho. Cadê? Qual é o carro? Aí, meu irmão, acabou que ele chegou a empurrar o carro do cara, do Amushi. Eu não sei se foi até a areia, não me lembro direito se foi até a areia, mas a gente chegou a empurrar o carro. Teve essa situação. O Celcinho desceu, eles meio que saíram na porrada mais rápido, veio já a turma do deixa disso, polícia, bom, separou. No dia seguinte, a gente está passando em frente à casa dos caras, que os caras ficavam. Aí passamos. O Ryan falou assim, pô, tu vai deixar isso? Falou pra mim. Eu falei, deixar o quê? Pô, o cara acabou de mostrar o dedo pra você. Eu falei, o quê? Ah, Ryan, para de pilha. Não, o cara acabou de mostrar o dedo pra você. Eu falei, assim, para o carro. Aí o Celcinho assim, para o carro. Eu falei, dá ré. Aí deu ré. Eu abri o vidro e falei assim, alguém aí mandou o dedo pra mim? Aí os caras, não, meu, tá maluco, não sei o quê. Aí um dos caras falou assim, esse viado aí tá botando vocês contra a gente, porque ele não tem culpa, sai na porrada. E aponto, falou do Celcinho, né? O Ryan desceu do carro. O Ryan desceu do carro e foi falar com o cara que tava falando. O que, que você falou aí? Aí o cara começou a rodar. Eu nem lembro quem era o cara, mas o cara começou a rodar em volta do carro e o Ryan perseguindo ele. E ele andando em volta do carro, correndo. E o Ryan, para, seu filho da puta, vamos sair na porrada. E ele, não, eu não brigo não, rapaz, não sei o quê. Aí o Ryan, vai, rapaz, para o carro, para. Meu irmão, ficou essa confusão, o cara não quis sair na porta com o Ryan. Ele entrou no carro. Eu falei assim, bicho, tu tá mentindo, o cara não mandou o dedo pra mim. Ele falou assim, foda-se, porra. São os caras que estão querendo pegar o Celcinho, caralho. Acabou que depois do esporro do Marcelo, isso daí foi antes, né? Depois do esporro do Marcelo, a gente foi embora pra São Paulo. O Ryan, claro que o Marcelo deu um esporro na gente de novo, né? Quando chegou em São Paulo. Aí, no final de semana seguinte, o Marcelo vem com a gente pra Maresias, né? Estamos descendo a serra de Maresias. Quando chega no final da serra, tinha um muro branco assim na curva. Aquela curva para chegar em Maresias.
o muro tá pichado de um lado ao outro. Seus cariocas, filhos da puta, volta pro Rio de Janeiro. Essa aqui não é tua terra. Botaram a porra do recado no muro pra gente. Ó, Marcelo, tá vendo, seus filhos da puta? Olha aí agora. Vai todo mundo ficar me olhando de cara feia, que agora eu vou ter que dar porrada nos outros por sua causa. Mas, irmão, era durante muitos... Vou te falar, eu acho que durante um ou dois anos ainda era isso. Ainda tinha uma revolta contra a gente. Você misturou essas duas criaturas no mesmo espaço, cara. Pô, por isso mudar, que colaram. Né, cara, e, ó, quem cortava um pouquinho, quem segurava muito o Ryan era o Daniel. Tinha um diabo do lado esquerdo, eu era o anjinho do lado direito. Cara, se o Ryan usava asa algumas vezes, essa asa chamava Daniel, velho. Quem segurava o Ryan era o Daniel. Nossa, eu escutava o Daniel. Ele me respeitava. Bicho, esses anos todos lá do Marcelo Bering, tu quer o quê? O Marcelo marcava num lugar, ele aparecia no dia seguinte e reclamava se você ficasse puto. Eu já mandei. A gente tava andando rápido pra caralho. Polícia parava pra dar multa, ele discutia com a polícia como se tivesse certo. Discutia. Aí eu lembro, ele parava e falava assim: bicho, tu vai me dá multa logo. Vai, eu tô com pressa, eu tenho que dar aula. Aí o cara, calma. Ele, não, calma não. Porra, tu me parou, não sei o quê. Me dá a multa. Cadê a multa? O Rai aprendeu com quem tudo isso? Ah, porra. O sonho dele era bater o recorde de São Paulo-Rio, o recorde de tempo, né? Bicho, eu já fiz São Paulo-Rio com o Marcelo em menos de 3 horas. O Marcelo, ele veio num momento, ele nasceu num momento especial. Era muito querido e muito desejado. O Marcelo viajou, foi para Havaí, foi para Austrália, saiu pelo mundo depois que eu casei. E quando ele soube que eu separei, ele tava na Havaí. Contaram lá para ele que eu tinha separado e tal, e ele... coincidentemente, voltou para o Brasil. Eu estou indo agora para a Austrália, semana que vem, para arrumar uma luta no Japão, ou seja, um desafio para qualquer lutador dentro do meu peso, até 80 quilos, que vai ser tipo o Aimeia do jiu-jitsu, né? Do jiu-jitsu de qualquer tipo de luta. O vale tudo, uma coisa que nunca aconteceu, que é inédita e que está dando uma adrenalina pesada, velho. Marcelo, as pessoas falam, o Marcelo foi fantástico, o Marcelo foi único, realmente. Eu tive a oportunidade de conhecer o Marcelo, cara, quando eu tinha 14 para 15 anos de idade. O Marcelo grudou na orelha dele e começou a puxar a orelha dele, falar porra, uma porrada de coisa no ouvido dele, e foi, e deu eu não me lembro se foi um senhor, Nagui, um Harai Goshi pela orelha, segurando o Rodrigo pra ele. Lembro, no campeonato que eu lutei, no último campeonato de faixa azul, o Marcelo de faixa preta na beira do ringue, aluno do Rickson, me dando instrução, torcendo para mim, lutando contra o aluno do Rickson. Você viu como é que era o Marcelo. Né? E meu irmão chegou e falou, cara, você tem que treinar com esse cara é fantástico, porque eu subo no tatame com ele, Fernando. Em pé dá para se curar, mas no chão, velho, ele me bate muito. Ele chorava, mano. Ele ficou sem palavras, olhando para mim assim, pô, meu irmão, quero te falar, cara, pô, meu irmão, teu irmão, Eu não vim pra cá, eu não vim pra competir, eu vim pra ver teu irmão. Você tem que entender, como é que gostava do teu irmão. O principal do Marcelo é onde ele vive, dentro de mim.